No NBR Entrevista de hoje, vamos falar sobre o Terra Legal, programa que tem como objetivo a regularização de áreas e imóveis que estão em terras públicas federais. Criado em 2009, o Terra Legal é coordenado pelo Ministério do Desenvolvimento Agrário em parceria com o INCRA. Nosso convidado é Sérgio Lopes, secretário extraordinário de regularização fundiária na Amazônia Legal. Olá, secretário, muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço o convite e a oportunidade de estar aqui. Bom, para a gente começar, a falta de documento ainda é um problema aqui no Brasil? É, ainda é. A questão da regularização das terras, da documentação dessas terras, ainda é um desafio para o governo brasileiro, mas é também uma oportunidade. Agora, quais são os impactos, né, dessa realidade que o Brasil vive? Olha, nós temos um desafio grande que está avançando a passos largos aí sobre, desde a criação do programa Terra Legal, que é conhecer todo o nosso território, identificar o que são as terras federais, o que são as terras estaduais e definir uma finalidade e um uso para essas terras, né? Então, isso tem avançado e tem trazido uma grande contribuição para a Amazônia, especialmente. Agora, a falta de documentos gera uma insegurança jurídica que pode até também provocar conflitos? Ah, com certeza, né? Quando você faz esse processo de regularização, você faz o conhecimento, a identificação da terra, do território e faz a identificação das pessoas que preenchem os critérios da lei e faz com que o documento chegue até elas. Isso traz uma segurança jurídica, traz o conhecimento do território, traz direitos e deveres para o cidadão e contribui para que haja segurança, até para a paz no campo, né? Além de colocar essas terras, né, no caminho do desenvolvimento em bases sustentáveis. Bom, se a gente olhar aí os estados, né, que fazem parte da Amazônia Legal, existe algum que merece uma atenção especial em que a situação é mais delicada? Olha, nós temos dois estados que são um grande desafio para o governo federal no aspecto da regularização. Mas ao mesmo tempo que eles são um desafio, eles são uma oportunidade, que são o estado do Mato Grosso e o estado do Pará, que é pelo seu tamanho, que é pelo número de ocupações e a grande quantidade de terras federais que existem nesses dois estados. Bom, como é que funciona o Terra Legal? Olha, o programa Terra Legal, ele foi criado em 2009 e ele traz três novidades. A primeira grande novidade que ele traz a área de regulação fundiária pelo programa Terra Legal vai até 15 módulos fiscais, né? Um módulo fiscal é uma medida que existe, pode ser de 10 hectares até 100. Então, nós estamos falando até 1.500 hectares hoje podem ser regularizados na Amazônia Legal. Qualquer brasileiro também pode se candidatar a isso, né? Desde que a propriedade esteja aberta antes de 2004. Quer dizer, uma propriedade que foi ocupada e desmatada depois de 2004 não pode ser regularizada. Esse é um marco temporal. E ele também cria um organismo para cuidar disso, que é a Serfal, que é uma secretaria dentro do Ministério do Desenvolvimento Agrário, né? Então, desde 2009, esse programa tem tido uma atenção e investimentos bastante grandes do governo federal para poder responder ao desafio que é do tamanho da Amazônia, né? Porque nós estamos falando aí em torno de 120 milhões de hectares espalhados em 9 estados da Amazônia. E esse número, às vezes a gente fala número, as pessoas têm dificuldade. Nós estamos falando aí do estado da Bahia e de Minas Gerais juntos, espalhados 9 estados, para terem o levantamento pelo governo, identificar o que já tinha um destino e o que não tinha. Bom, explica para a gente o que pode e o que não pode ser regularizado. Olha, nesse processo de regularização, depois que a gente mede, faz o georreferenciamento da área, identifica, a gente faz uma consulta a órgãos federais e ao Estado se há algum interesse especial por aquela terra. Então, aí, os órgãos da área ambiental, vamos citar o ICMBio, o Serviço Florestal Brasileiro, vamos citar a FUNAI, a SPU, o próprio INCRA para a Reforma Agrária, pode manifestar interesse nessa área. Nós, do MDA, também manifestamos o interesse, porque onde tiver um cidadão que cumpra a lei, nós queremos chegar lá, medir e regularizar a área dele e entregar o seu título. Mas, antes disso, passa por essa discussão desses órgãos todos, porque se ali tiver algum interesse que é maior do que o interesse privado, prevalece o interesse público, né? Por exemplo, se é uma propriedade que está dentro de uma terra indígena, como é que fica? É, essas áreas que nós estamos trabalhando, elas ainda não são terra indígena. Mas aí, antes de eu poder fazer o documento daquele produtor que está lá, né, eu consulto entre esses vários órgãos, a FUNAI. E a FUNAI pode identificar que ali tem um interesse de direito originário, de povos, né? Então, isso prevalece sobre aquele direito individual do cidadão que está lá. Bom, na verdade, o governo entrega o título da terra para o agricultor, é isso? Olha, o programa de regulação fundiária é mais do que isso, Ricardo. O programa de regulação fundiária, ele se assenhora, conhece o território, define a finalidade e o uso, entrega, e nesse sentido eu gostaria de registrar, já foram 11 milhões de hectares destinados a regularizados. 11 milhões de hectares é o tamanho da Paraíba e do Rio Grande do Norte juntos. 5 milhões e meio foram para unidades de conservação, para o Ministério do Meio Ambiente criar unidades de conservação.
né? Em torno de uns 160 mil hectares foram para a reforma agrária. Outros, em torno de mais de 3 milhões de hectares, foram para estados. Por exemplo, no Acre vai ter uma área de 155 mil hectares que vai para uma floresta estadual. E 1 milhão e 200 mil hectares já foram título um a um entregue na mão de cidadãos e também de prefeitos, porque nós regularizamos aquelas vilas, distritos e sedes de município que estão em área federal. Então, nós também já entregamos mais de 300 títulos na mão de prefeitos da Amazônia. Só para a gente entender melhor, fazendo uma comparação, né? Okay. O título é como se fosse a escritura que a gente usa, por exemplo, nos imóveis da cidade, por exemplo? Isso. Título e escritura é um documento com o mesmo peso. A diferença é que o título é o documento dado para o primeiro, é aquele que recebeu primeiro do governo federal, estadual. A escritura já é um documento que deriva desse título quando há uma transferência de um cidadão para outro. Agora, quanto tempo leva esse processo? Como é que isso é feito na prática? Olha, a gente tem um grande aprendizado. Na Amazônia, hoje, né, eu tive a oportunidade de estar com academias, universidades do sul e outros lugares, eles ficaram impressionados porque hoje nós temos lei, temos decreto, temos todos os normativos, temos 12 escritórios nos 9 estados da Amazônia Legal, temos equipe formada, temos sistema estabelecido. Então, hoje nós já medimos mais da metade dessas áreas que eu citei, já conseguimos regularizar 11 milhões e estamos acelerando. Então, o crescimento do programa Terra Legal tem sido exponencial nos últimos anos, né? Então, no tocante à destinação, nós estamos já com 20% pronto. No tocante à titulação, nós estamos com 20 mil títulos emitidos, né? Então, nós temos um desafio ainda maior. Mas a cada dia está sendo mais rápido e mais fácil de ser feito. Quem é que ajuda nesse trabalho aí que é coordenado pelo MDA? Olha, regularização fundiária em qualquer parte do mundo é difícil. Na Amazônia é muito mais. E ela só acontece porque é feita a muitas mãos. Há muitas mãos mesmo, Carla, né? Então, nós do MDA, o Programa Terra Legal, nós temos muito claro, o Estado é um grande parceiro, a prefeitura local, o sindicato, as associações cooperativas, as não governamentais, nós temos tido trabalhos muito interessantes com ONGs, né, da Amazônia, e com esses parceiros é que a gente tem conseguido acelerar o programa. Então, ela só acontece se for a muitas mãos. Essa titulação, ela tem algum custo para o agricultor, proprietário da terra? Até o módulo é gratuito. A pessoa tem a sua propriedade georreferenciada, tem o documento emitido, entregue sem nenhum custo. De um módulo a quatro, né, se paga apenas a terra. E acima de quatro módulos, então, é que se cobra o valor da terra e o valor do georreferenciamento que é feito na área. Bom, recentemente vocês lançaram um sistema de acesso a informações do Terra Legal. Isso. Como é que funciona esse sistema? Para que ele serve? Olha, para que o cidadão possa acompanhar como que está o seu processo. O cidadão, ele vai até o escritório do Terra Legal, né, e ele faz o seu cadastro. Daí ele quer saber como que está o seu processo. Então, hoje, no site do MDA, ele consegue entrar e ver como está o seu processo. Ele pode também emitir uma declaração da existência desse processo, né? E até a autenticação dessa declaração pode ser feita pelos órgãos que vão usar essa declaração. Então, é um sistema que veio para que haja o acompanhamento e a transparência dos dados do programa Terra Legal e desses processos. Bom, agora no caso do produtor, né, é importante também que ele tenha feito o cadastro ambiental rural para poder ter tudo regularizado? Não é obrigatório. Qual que vem primeiro, a regulação fundiária ou ambiental? O que nós temos trabalhado, um trabalho muito bacana com o Ministério do Meio Ambiente e com os órgãos ambientais do Estado, é fazer os dois juntos, ao mesmo tempo. Então, onde a equipe do Terra Legal chega, nós temos trabalhado para que a equipe do CARE esteja junto também. Então, o cidadão sair com a sua regulação fundiária, com a regularização ambiental e poder acessar as políticas públicas. Já resolve tudo de uma vez, uma só viagem, né? Isso, né? A gente tem que procurar facilitar a vida de quem trabalha e produz na Amazônia, porque não é fácil, né? Ainda mais lá que é uma região de difícil acesso, né? Isso, muito difícil acesso. Então, a gente tem trabalhado muito próximo dos órgãos ambientais para que essas duas regulações que dão a base para o direito do cidadão e também para os deveres, né, aconteçam simultaneamente. Bom, que balanço a gente pode fazer do programa? Ele tem ajudado, por exemplo, a combater a grilagem na região? Ah, com certeza. Né, a gente tem um trabalho muito próximo com a ouvidoria agrária e tudo mais, e nós temos hoje mais da metade da área já conhecida, né, já cadastrada e em processo de regularização. Isso faz com que tudo isso se torne transparente. Então, isso inibe novas, né, acessos à terra pública sem pessoas que não tenham direito e faz com que nós enxerguemos qual que é a ocupação dela e demos o correto destino. Quais são as metas aí do programa aí para os próximos anos? Olha, nós estamos agora trabalhando no novo PPA dos próximos 4 anos, né? E a nossa meta são georreferenciar 30 milhões de hectares, né? Isso são 60 vezes o Distrito Federal, e regularizar
20 milhões de hectares. Bom, qual é o passo a passo para ter a titulação da terra? Como participar do Terra Legal? A primeira coisa, o pessoal da Amazônia tem ideia onde que eles estão. Então, ele está numa terra que é federal, ele procura os escritórios do Terra Legal e também ele pode procurar as unidades avançadas, os escritórios do INCA, que sempre trabalham em sintonia e apoio conosco. E lá ele faz um cadastramento. Depois, nós mandamos uma empresa fazer o georreferenciamento da propriedade, né? E após isso, então, a gente abre um processo e onde o cidadão que cumpre todos os critérios da lei vai até o recebimento do título. É preciso levar algum tipo de documento? Ah, com certeza, né? Sempre é a identidade, o CPF e a questão do casamento, né? Se tem uma união estável, qual que é a situação do casal. E é bom a gente fazer um registro, né? A mulher sempre tem a preferência, né? Então, no casal, sempre o nome da mulher é que aparece como proponente e o outro como cônjuge, né? Então, a gente tem uma política de valorizar as mulheres. Gostamos muito quando a gente encontra jovens e pessoas de idade para poder dar prioridade para eles também. Tá certo, então. Muito obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço a oportunidade, Carla. E fica aí, né, o convite para que as pessoas da Amazônia, os prefeitos, os órgãos nos procurem para constituir parceria para que a gente possa avançar ainda mais com esse programa. Tá certo, obrigada mais uma vez. Bem, outras informações então em www.mda.gov.br. E para rever essa entrevista é só acessar a nossa página no YouTube, www.youtube.com/tvnbr. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.